Olá, eu sou o Rodrigo Santos e esse é mais um Partilhando com o Espírito Santo. Hoje, festa de Pentecostes, estamos aqui reunidos para celebrar com grande alegria o nascimento da nossa igreja. Então, te convido a comigo clamar a presença do Espírito Santo, que é fogo, que é força, que é luz, que nos retira do medo, da escuridão e nos conduz para uma vida nova, nele, por ele e para ele. E o poema que eu separei para meditarmos juntos hoje se chama Fogueira. E ele diz assim: há em meu coração uma grande fogueira, que precisa ser alimentada pelo fogo vindo das almas sedentas do teu amor. Há muitos operários que levam a lenha e a mantêm viva. Há muitas mãos que se empenham em dar-se em servir. Rogo por estes que são teus servos comprometidos em salvar-me e que também ao Senhor entregam-me aos cuidados. Que meu fogo seja alimento e aqueça os corações gélidos, que seja vivo e constante. Dai-me gratuitamente os benefícios que conduzem e fazem-me permanecer ao teu lado. Pede-me mais, que eu vá mais longe, mais fundo, que eu mantenha vivo dentro de mim o fogo do teu Espírito Santo, que alimenta essa grande fogueira. E hoje, se o teu coração está gélido, está fraco, se o medo hoje te paralisa, eis a chance de juntos clamarmos a presença desse que é consolador, hóspede das nossas almas. O Espírito Santo que vem para nos mostrar o caminho, para nos mostrar por onde nós devemos caminhar. Então peça que o fogo do Espírito renove teu coração, faça nova a tua vida e acredite que sempre que clamamos o Espírito vem em nosso auxílio. É Ele que nos ensina e revela por onde nós devemos caminhar. Então nós suplicamos hoje, Espírito Santo, a tua presença nos nossos lares, no nosso trabalho, na nossa missão, aonde quer que estejamos, Espírito Santo, queremos ser tomados pelo fogo do teu Espírito, que restaura, que transforma, que ergue, que leva adiante, que impulsiona uma vida em ti. Então vem sobre nós. Shri alala, iri alala, ri alala, ri alala. Shri alala, ri alala, ri alala, ri alala, ri alala, ri alala. Shri alala, ri alala, ri alala, ri alala, Shri alala, ri alala, ri alala, Shri alala, ri alala, ri alala, Shri alala, ri alala. E que a paz do Cristo ressuscitado, o amor, a presença de Jesus, do Pai e a força do Espírito Santo que vem sobre nós para nos impulsionar adiante esteja hoje no seu coração. Te convido a deixar também o seu comentário, a sua partilha, que você também partilhe com o Espírito Santo. E se você não conhece as nossas redes sociais ainda, nós somos a Comunidade Católica Novo Ardor. Nós estamos no Facebook com Novo Ardor, no Instagram também com Novo Ardor, no YouTube com Novo Ardor. E você pode entrar em contato conosco para conhecer melhor a comunidade, o nosso carisma, que já está aí revelado e sendo amadurecido há quase 20 anos. No dia 10 de dezembro, nós completaremos 20 anos de fundação da comunidade Novo Ardor. E é uma grande alegria poder estar com você hoje. Eu sou Rodrigo Santos e esse foi mais um Partilhando com o Espírito Santo. Vou terminar lendo esse poema e você também pode acessar o nosso blog partilhandocomS.blogspot.com para conferir esse poema na íntegra. Fogueira. Há em meu coração uma grande fogueira
que precisa ser alimentada pelo fogo vindo das almas sedentas do teu amor. Há muitos operários que levam a linha e a mantêm viva. Há muitas mãos que se empenham em dar-se, em servir-te. Rogo por estes, que são teus servos comprometidos em salvar-me, e que também o Senhor me entrega aos cuidados. Que meu fogo seja alimento e aqueça os corações gélidos, que seja vivo e constante. Dá-me gratuitamente os benefícios que me conduzem e me fazem permanecer ao teu lado. Me pedes mais, que eu vá mais longe e mais fundo, que eu mantenha dentro de mim o fogo do teu Espírito Santo, que alimenta essa grande fogueira. Muito obrigado pela companhia e a gente se vê no próximo Partilhando com o Espírito Santo. Deus abençoe e que essa festa de Pentecostes aconteça cada dia no seu coração, por meio da poderosa intercessão da Virgem Maria, a Senhora de Pentecostes.